Tá sendo bem intenso esse desafio de rua on the road. A galera andou de skate no pico ontem, em Ribeirão, pico difícil. A gente já entrou na van, pegamos a estrada, paramos nos postos, compramos as coisas para abastecer e viemos. Tá direto, dormimos aqui, acordamos agora e já estamos indo pro pico. Estamos aqui no Desafio de Rua, Ricardo Cova, profissional de skate também. Estamos aqui na Praça do Tibery, mais especificamente Uberlândia, Minas Gerais. Pô, o pico tá muito style, bem naipe com o animalzinho, a Rubinha descendo. Em geral, tá manobrando legal e é isso aí. Dias após o desafio de rua aqui em Uberlândia. E você fritou a borda, né, mano? Diretamente da rua pra a borda pro uma alegria, né, mano, de ver 18 anos depois, 18 anos, a gente deixou mais um pico em mais uma cidade. É muito louco, né? Tipo, é a memória afetiva pesada de ver a galera andando aí. E a gente quer ver as novas também, tá ligado? Uhum. Tipo, porque a gente sabe que você continua evoluindo, tá ligado? Tipo, você não parou no tempo, você tá aí no game. 18 anos. Estamos aí mais uma vez. Desafio de rua.
os locais ali que também acompanharam ele andando. Falaram que o bicho tá andando mais do que da outra vez. Olha aqui. Ó, e não parou aí, de andar. Desculpa aí, pessoal. Manobra! Não tem jeito, pode dar manobra que for aí. Realmente o Formiga ainda é o dono da borda. Obrigado, meu Deus! Caralho, obrigado, meu Quer Deus. Ver o Formiga andando na borda? Adora. Senta e assiste! Adoro manobra, manobra, adora! Eu adoro! We are so grateful that you guys came down. Now y'all can enjoy this place and rock the shit out of it. Let's go. E agora eu tô conhecendo de perto aqui o DIY deles aqui, cara, incrível. Incrível. Chega arrepia. Chega arrepia.